Fala pessoal, beleza? Bom pessoal, vou passar uma dica para vocês aí, um vídeo rápido tô fazendo aqui, de última hora. Essa porta aqui, ó, vendo essa porta aqui? Então onde eu estou aqui é da firma aqui, onde eu estou aqui, banheiro da firma aqui, e você abre que a porta tá rangendo bastante, ó. Ó. Então, como aqui eu tô sem um produto para passar aqui, uns engraxantes aqui, uma coisa simples para estar resolvendo esse barulho aqui, ó, é passar óleo de cozinha, pessoal. Sabe aquele óleo de cozinha? Você passar um pouquinho aqui nessas dobradiças aqui, ó, vai parar esse barulho. Provavelmente vai parar. Vou mostrar para vocês aí, ó. Você que está nessa mesma situação aí na porta da sua casa, do seu quarto, que está fazendo esse barulho. Ó, peguei aqui um pouco de óleo de cozinha desse copo descartável aqui, ó. Agora é só colocar aqui nessa dobradiça. Com certeza vai parar o barulho. É só passar um pouquinho aqui, pessoal, colocar, caso tiver algum pincelzinho, fica mais fácil. Ó, essas três dobradiças que eu vou passar, vamos passar aqui e já mostro para vocês aí. Bom, acabei já de colocar aqui, pessoal, o óleo de cozinha aqui, pinguei, derramei aqui em cima da dobradiça aqui, com o copo aqui em cima, para ele penetrar tudo aqui dentro aqui. Fiz também nessa de baixo aqui. E também nessa do meio, quer dizer, e também nessa última de baixo. Ó, coloquei aqui o óleo, vocês dão um jeito para você estar colocando com um pincel mesmo, se tem um pincelzinho, você passa aqui, ou você mesmo pega um copo e derrama aqui dentro, aqui, vira o copo aqui em cima aqui, vai derramar um pouquinho para fora, mas depois se limpa. Olha como resolveu já o problema, ó. Tá vendo? Ó. Acabou o barulho de ranger a porta. Pronto, coisa simples de resolver. Faz tempo que tava assim o banheiro aqui, da firma aqui, fazendo esse barulho que se abria, ficava rangendo. É uma coisa que incomoda, gente, vai incomodando, né, pessoal? Ó, parou o barulho. Tá vendo? Que eu tô abrindo e fechando. Tá vendo que tá abrindo aqui e fechando aqui, sem problema mais. Então é isso aí, pessoal, uma dica pra vocês aí, que sua porta de sua casa, ou de algum cômodo da sua casa esteja fazendo esse arranjamento, você passar um óleo de cozinha, caso você não tenha um óleo específico, que vai estar resolvendo aí, beleza? Valeu, abraço, até o próximo vídeo.